carro vendido no bocão, só entrar em contato com a Engediesel, a melhor do Brasil. Vou deixar logo abaixo aqui nosso Instagram e nosso telefone para contato. Abraço. Fala aí, rapaziada, sou eu de novo. Presta atenção nesse assunto aqui, que esse assunto é o papo da sua mudança de vida. Para liberar para vocês a pré-venda da nossa maior ação já feita aqui no meu Instagram. FHzão, Robocop, sou o único dono. Realizei meu sonho e agora vou realizar o seu. Engatado na câmera fria, hein, galera? O caminhão vai vir com todos os pneus zeros, vai vir com os tanques cheios, IPVA pago, interna toda feita, sozeira, eixo de ônibus, pressão A e entregue direto na sua casa. E se você quiser o serviço para trabalhar, vai puxar ali com a gente. Então tá aí. Clica no link, faz sua fezinha, que essa aqui vai rapidinho, aí no centavinho, hein? Bom dia, meus parceiros! Bom dia, boa tarde, boa noite, né? Dependendo da hora que você estiver vendo aí. Seja bem-vindo aí mais um videozinho no canal Bocão GFM 001. Bora, né, galerinha? Com a mala da mulher e o couro comendo, eu te disse. Aí, ó, o carrão de vocês aí, ó. Chama, agradecer mais uma vez aí, ó, pessoal da Cipatex, que é dono dos couro aqui, ó. Pensa num couro top, galera. Vocês sabem que eu sou nojento, né? A fábrica dos couro, galera da Kizafix. E não posso esquecer do meu parceiro, né? André Estilo Tapeçaria ali na Serra do Salito. Inclusive, a gente já vai levar mais caminhão pra ele fazer, galera. Vamos levar o azulão pra ele fazer, porque o homem é brabo. Vocês estão ligados, quando eu gosto do serviço, eu volto, né? Quando eu não gosto, eu falo. Eu não vou gravar o serviço de alguém que, independente de quem for, é, que seja ruim pros meus seguidores. Então bora, galera, vem comigo para mais um vídeo. Tamo indo em busca aqui, a carreta desse caminhão aqui, que pode ser sua, galera. Tava no caminhão azul, cowboy viajando, a gente levantando o Pikachu, que o cowboy agora vai pro Pikachu voltar a trabalhar, né, para faturar. Futuramente nós compramos outra nave pra nós aí, pra nós irmos no evento. Agora a coisa rochou. Os prazos chegou, das coisas tinham ganhado prazo. E rapaziada, a câmera fria desse caminhão aqui é mais nova do que a outra, que era do verde. E mais cara também, porque ela é ganchinha. Cheira, tá? A cama fria bem mais reforçada, mais nova. Porém, para me escolher ficar com ela, claro que eu escolheria ela. Porém, eu teria que pintar duas câmeras frias. E aí você vê, a câmera fria verde tá lá em Londrina pintando já faz quase um mês. Então, galera, eu deixei a mais nova para vocês mesmo, fechou? E galera, até fiz uma enquete lá no meu Instagram. Muita gente me pedindo a minha dois eixinho. Vai vendo, se liga aí, ó, que eu vou falar. E aí eu fiz a enquete. Por que que muita gente tá me pedindo? Se fosse pra mim, eu prefiro a câmera fria, né? Mas tem muita gente me pedindo dois eixinhos, porque já trabalho em dois eixinhos, já tenho as bocadas de pegar os trampos, já sabe o serviço. É, na região da pessoa tem batata, cebola, é, tomate, entendeu? Tem o puxa da dois eixinhos, não da câmera fria. Então, galera, eu vou deixar pra vocês também nessa ação meu xodózinho, hein, que é a minha dois eixinho. Minha dois eixinho, galera, vai com as lona nova, com cinta, corda e cantoneira. Fechou, galera? Vai com tudo pra vocês, zero. Então é você que escolhe agora. Não tô falando pra você escolher nenhum nem outra, não. Aqui você escolher, o caminhão é seu. Então vai aí, ó, nosso Robocopzão, a lacraia. Doida do Brasil, aqui é conhecida, doidinho, na Rio Bahia, viu? Esse carro é conhecido na Rio Bahia, carro não tem uma batida, não tem nada. A única coisa que esse carro tem de retoque é a frente, que é normal de caminhão que trabalha, que é pedradinha. Então a frente dele é pintada, eu inclusive já tinha sido pintado umas duas vezes. Inclusive pintei de novo pra entregar no mel pra vocês, vocês não estão entendendo não. Pensa na bitola, ó o jeito que o banco anda, é dentro das coxas, meu velho. É dentro das coxas que o campeão dirige, ó. Ó, olha lá, lá dentro, ó. Se liga, que o cara vai massa, doidinho. É sonzeira, cara preta lá em cima, eixo de ônibus, suspensão a ar, tancão inox, né, que esse caminhão já é original, vai com as rodas de alumínio, que é tudo novinha, troquei tem pouco tempo, vai com os pneus tudo zero, independente da carreta que você ganhar, se for dois eixinhos ou for a câmara fria, você que escolhe. Com os pneus zero ainda. Fechou, turma? Então é isso aí, ó. Bora pro vídeo. Seja bem-vindo mais videozinho no canal. Não esquece de fazer essa fezinha por 50 centavos cada númerozinho. Você pode levar aí esse caminhãozão. Ou vários números premiados. Temos número premiado, 30 números premiados de R$1.000. Temos 10 números premiados de R$2.000. 10 números premiados de R$4.000. E um número premiado de R$10.000. Que é o 00001. Fechou, tropa? Então é isso aí. Bora de marcha, só ganha quem participa. E bora mudar a vida de alguém aqui. E esse alguém pode ser você.
Tamo junto aí, papai do céu abençoa. Depois vou filmar o caminhãozão pra vocês aí, do lado de fora. O jeito que ele vem é de quina, mano. Não tem boca não. Aí, rapaziada, ó. Se liga. Não, vou não buscar a carreta, né? Adivinha na onde que eu tô, então? Casa do bebezão GBN, meu truta. Amigão da... antigo esses dias aí, quem acompanha o Instagram viu. Ele foi descarregado na minha cidade, mas aprontou uma cachaça lá e dormiu lá em casa. Ó. Agora, vim tomar as Heineken dele, né? Aí. Seu carro. Bebezão, manda um salve pra galera do canal aí. Ô, rapaziada, bom ou não? Como é que tá vocês aí? Show de bola. Tamo aí no Cambé, tamo aí no Cambé, mexendo aqui acolá pra ver se nós dá um grau aí nos carros. Galera, teve uma época que o meu mesmo editor meu era o mesmo do Bebezão, foi aí daí que a gente virou mais amigo. Só que ele dá uma abandonada no canal dele aí, né? Ah, rapaz, deu uma desanimada, porque a cabeça do cara tem que ser muito firme pra poder aguentar, sabe, rapaziada? Pressão de tudo. É, pressão, qualquer coisa que você ajeita ali, negada já cai matando. Vídeo pra dar visualização só se dá uma desgraça pro cara. Tem que acontecer uma coisa ruim? É, quando acontece coisa ruim, nossa. Você pode tá fazendo esse vídeo aqui, que é tudo coisinha simplesinha, mas se você colocar... É. Na capa. Galera, olha o que aconteceu. Esbarrei meu caminhão. Você pode ir lá esbarrar o pneu só no meio fio e sujar o pretinho. Mas esse vídeo vai chamar a atenção. É, o que chama atenção é a notícia ruim, né? Porque o jornalismo brasileiro hoje se alimenta de notícia ruim. Tanto é que você vai assistir um jornal de noite, você vai ver uma reportagem lá, é só um rio aqui, capotou ali, pegou fogo não sei na onde, foi preso. O mais pesado é sempre bota propaganda no bota propaganda no início do jornal pra soltar o final pra você prestar atenção. É só notícia ruim que o brasileiro gosta de consumir. Então é por causa disso aí que eu fui desanimando de canal e lá, vou cuidar da minha vida mais quieta aqui, deixa pra lá esse próximo aí. Mas tá lá, qualquer hora ele volta, galera. De vez em quando eu corto uma outra aí. De vez em quando você dá uma sortada? Dá uma sortadinha, de vez em quando. Mas tenho muito carinho pra falar, rapaziada, que tá inscrito. Tem muita gente que não tem Instagram, né, Bocão? Sim. O cara e não tem Instagram. Às vezes o pessoal não tá acompanhando no seu canal, mas assim, não tem Instagram, acompanha aqui no meu. Tem muitos que é o mesmo. No Instagram a gente é ativo todo dia a gente tá lá, né? Mas como a mulher dos caras tem uns caras que não deixa ter Instagram. Ah, não. Mas tem cara que não, a mulher não deixa mesmo, não. Mas daí é. No Instagram a gente tá toda hora, né, rapaziada? Toda hora o cara tá vendo o que a gente tá fazendo, tá? Só no YouTube mesmo que eu parei um pouquinho de postar lá, mas de vez em quando eu ainda sorto um vidinho lá. Mas tá lá o canal, galera. Tá lá, bastante. Acompanha lá que tem bastante vídeo top lá, deu do início da jornada do homem. 2 anos de vídeo lá, fiquei 1 ano e meio todo dia, filho. Todo dia? Sem falhar um dia, todo dia. Mesmo? Acho que foi por causa disso, cara. Sabe, porque a gente... Cabeça do caboclo vai ficando até ruim. Vem a pressão de caminhão, caminhão Instagram. Tinha que parar o caminhão na beira da pista, no restaurante, ficar caçando... Wi-Fi. Wi-Fi pra poder mandar no drive, você sabe que pra mandar pelo drive. Pra não perder qualidade. Quase 1 hora pra mandar... Quatro takes de gravação, entendeu? Aí o cara perde tempo ali e fala, rapaz, o próximo que tá me consumindo demais, não tá dando certo, não. É que a cachorra só tá doida mesmo. Sai daí! Tá bagunçando a furta. Tá doidona. Mas é isso aí, rapaziada. Deus abençoe a todos aí. Vai acompanhando no Instagram lá. É tipo, hoje dava um vídeo ruim. Fui dormir e tava de boa. Acordei e meu paralama do meu carro tava mastigado. Ué, meu cachorro não mordeu o paralama do carro? Vou falar pra você. Não serve pra nada esses bichos aí. Você tá prejuízo. Um homem igual uns jumentos. Pegou, ficou mordendo o paralama do carro dele assim. Um homem igual uns bichos velhos. Arranhou o paralama e amassou. Tem um ladrão aqui dentro aqui, ele rouba tudinho, né? O cachorro vai lamber o pé do cara ainda. É, vai pular pra brincar com essa. É, sei lá, pulando, né? Dando risada. Igual eu cheguei ontem, pulou em cima do meu peito. É isso aí então, galera. Tamo junto aí, ó. Acompanha quem não acompanha o Bebezão lá no Instagram dele lá, já corre lá. Tá escrito lá o Bebezão GBN? Curtiu. Tem underline não? Não. Bebezão GBN. Bebezão GBN. O cara faz uns vídeos massa ali. De vez em quando ele encarna o piloto também. De dia de um jeito, de noite de outro. Encarna a Dona Maria lá. É, a Dilminha. É Dilminha? Oi, gente. Como é que é? Oi, gente. Bom dia. Se tudo der errado, você tem outra profissão. Não, chefe. Não sei não. Hã? Botar um vídeo subindo. A sandalhona. Já era, né? Como é que é? Você era igual o Tatu? Qualquer buraco? Ah, qualquer buraco não é entra pra dentro. Então tá aí então, galera. Bora lá buscar carretona e começar um videozinho novo. Bezão é um amigo meu aí que eu tenho grande respeito, galera. É um cara que veio de baixo também, trabalhou e conquistou as coisinhas dele aí. É um cara merecedor. Então quem não acompanha ele já começa a acompanhar. Vocês sabem que pra mim vir aqui, assim, vai lá e acompanha lá, é porque é coisa boa, coisa top. O cara aqui vai passar algumas coisas top pra vocês aí. Cara do dia a dia. Fechou, turma? Então tá aí, então, ó. Seu caminhãozão, agora vamos engatar a carreta. E lembrando, você tem a opção agora de escolher entre a câmera fria ou a minha 2 eixinhos com as lona nova, corda nova, cantoneira nova e cinta. Fechou? Tamo junto, então. Até o próximo vídeo aí. É os guri.